Cadê o outro em pé também? João, vai vir um Rottweiler agora que já matou pessoas. Tem 11 anos, já matou pessoas, já é um cão com uma certa idade, mas é um matador. O que ela pediu é, se ele morder, para não tirares muito o braço. Então agora vai vir um Rottweiler que já matou quem invadiu o espaço. Vamos ver como o Julião vai sair agora. Ai, a mão. Oh. Julião, cuidado com a mão, velho. Foi perto da mão dessa vez. Ô, Júlio, vem pra cá por causa das pessoas ali, ó. Um a menos. Vai pra lá, Júlio. Aonde tá bom? Aí. Aqui. Let's go. Mexe o braço. Mexe. Vai fugindo. Mexe, tenta tirar o braço. Não vem pra cá não, filha da puta. Vai pra lá.